Primeiros problemas com o excesso de chuva que vamos ter este ano aqui em alguns campos onde não foi feito o glifosato, nem foi feita a gradagem. Estas terras tinham sido gradadas em outubro e nessa altura ficou a terra bastante limpa durante o inverno. E sendo estes os primeiros campos a ser semeados, normalmente não fazemos a operação de gradagem no início da primavera, portanto, fim de fevereiro, princípio de março, porque eles são sempre mobilizados logo nas primeiras semanas de março, segunda semana de março. O que aconteceu é que vamos com um mês já de atraso do início da mobilização e a pouca erva que existia, de repente, entra numa fase de crescimento muito rápida, porque apesar de chover bastante, a temperatura já tem vindo a subir e o que está a acontecer são estas ervas que vão fazer alguns problemas depois nas mobilizações. Como nós não lavramos, temos dificuldade depois em vermos livres delas. Esta erva tem uma capacidade depois de formar fibra e torna-se muito difícil depois resolver o problema com as gradagens, principalmente nas frezes, nos roçadores, todas essas zonas. E o que se vê aqui é uma pequena mancha de erva que há um mês praticamente não existia, de repente transforma-se numa planta enorme e, como ainda há previsão de chuva para mais alguns dias, nós não podemos fazer aqui as gradagens porque temos zonas do campo que ainda estão bastante macias. Portanto, a opção tomada, já que vai acrescentar custos à cultura, tem sido destroçar nestes dias que estão sem chover, para conseguir reduzir o perigo, depois ainda atrasarmos mais a própria mobilização logo de todo este ano vai ser feito sob pressão do tempo, pois os atrasos estão-se a acumular, vão dar resultados, digamos, para ciclos cada vez mais apertados em relação depois a entrar pela o outono adentro. O herbicida total nesta altura já não tinha muito efeito porque a fibra já cá está, a massa, matéria seca já cá está e portanto só íamos parar o crescimento da planta. E se o que te interessa agora é desfazer estas partes mais elásticas, como uma operação de destroçar, não é uma operação muito cara porque também não há ainda uma quantidade de erva muito forte e vai atrasar os perigos que podem haver a partir de agora, já que a matéria seca já está criada, ela agora vai secar e é mais fácil. Como estas plantas já entraram em floração, já não vão ter grandes crescimentos agora mesmo que rebentem, será pequenas áreas já de foliares. E com isto atrasamos e não aumentamos muito o risco de depois termos que lavrar, como já tem acontecido há alguns anos, que só depois incorporando a totalidade destas ervas mais rijas é que podemos fazer o acabamento do terreno. E como vamos ter a terra bastante úmida, provavelmente quando iniciarmos os trabalhos, a lavoura ainda atrasava mais, porque tínhamos que estar a achar depois uns dias para esperar. E isso não nos interessa. Tudo que conseguirmos ganhar dias, quando entrarmos em operação, vamos ganhar para tentar recuperar alguma parte do tempo.